Olá pessoal, trago hoje para vocês mais um trabalho concluído aqui. São porta-chaves, material de reaproveitamento, sucata de ferradura, uns retalhos em madeira. Na realidade foi uma encomenda de um amigo meu que me pediu um, só que ele pediu que eu fizesse estilo country. Aí eu pensei no aproveitamento das ferraduras usadas. Conclusão, 20 de largura, 32 de altura, aí optei por usar nos ganchos miniaturas de ferradura, foram forjeadas, ferradura usada modifiquei só para que pudesse se encaixar como se fosse um portal, aproveitei para agregar uma plaquinha com um retalhozinho de cedro também, bem simples, só para complementar o trabalho. Telhadinho de madeira, trabalhado. E assim, pessoal, é uma peça que na realidade tem um bom resultado de vendas. Espero que vocês gostem do vídeo. Deixem aquele like, se puder se inscrever, agradecemos. Isso ajuda muito o canal. E até o próximo vídeo.